E São Vicente está a receber o primeiro Fórum de Turismo Sustentável, refletir sobre o papel do turismo como agente impulsionador do desenvolvimento equilibrado e inclusivo é o objetivo do evento, que tem como promotor a Rede de Turismo Solidário e Sustentável. Quase 3 anos após o lançamento do projeto Rede de Turismo Solidário e Sustentável na Ilha de São Vicente, os promotores da iniciativa entendem ser o momento para se fazer uma reflexão sobre os caminhos a percorrer para que o turismo seja impulsionador de um desenvolvimento equilibrado e inclusivo. É neste sentido que reúnem fórum, entidades parceiras nacionais e estrangeiras, academias e associações representantes de 6 ilhas, para debater, partilhar experiências e boas práticas a nível do turismo, tendo como palavra-chave o desenvolvimento local. Estamos convictos que a realização deste fórum constitui uma oportunidade única de realizar um diálogo aberto, considerando todos os pontos de vista e a diversidade de experiências, e um momento de crucial importância para se aprofundar a reflexão sobre os modelos de turismo capazes de conciliar o desenvolvimento económico local com a conservação do património, quer seja ele ambiental, humano, promovendo estratégias de inclusão de camadas sensíveis da população na fileira e na partilha de benefícios e riqueza. Para tal, Aguinaldo David, também presidente da Associação Amigos da Natureza, não tem dúvidas de que a articulação em rede das várias organizações é o grande desafio. O representante da União Europeia, entidade financiadora do projeto, considera a promoção do turismo sustentável uma prioridade, pelo que promete continuar a apoiar projetos que promovam o turismo inclusivo. Queremos fomentar em conjunto o modelo de turismo que promove o envolvimento da sociedade e das comunidades locais no processo produtivo e nos seus ganhos. Um turismo que partilha os seus benefícios e que maximiza os efeitos multiplicadores em termos de geração de rendimento, emprego e inclusão social em todas as áreas. Um turismo que aumenta o nível de competitividade de Cabo Verde através da melhoria na qualidade dos serviços prestados. Um turismo que promova Cabo Verde no mercado internacional como destino diversificado e de excelência. Para além da Rede de Turismo Solidário e Sustentável, a União Europeia financia atualmente 12 projetos de turismo comunitário em todo o país.